Olá, gente, tudo bom? Tô aqui no meu estúdio, pouca luz hoje, fazendo uma Dichorisanddra. Olha que coisa linda! Quem não se lembra dessa planta maravilhosa, né? Isso aqui são os frutos, né? Aqui nós temos as flores. Olha só, pequenos frutinhos aparecendo, né? E três versões. O bulbo, né? As flores são lindas demais. Aqui, o fruto, aliás, esse aqui, as flores, né? Olha, meu Deus, que coisa mais linda! Ai, como Deus é bom! E só os caules, gente. Eu tava conversando agora com um amigo meu, tentando, lembrando, né? Eu, quando criança, entrando no meio da mata e vendo isso, a luz entrando e recortando os caules subindo das pequenas árvores da Mata Atlântica. E isso para mim era uma coisa assim, era uma geometria sem igual, né? E ver várias cores da mesma clorofila, sempre isso me encantou. É uma clorofila só e, no entanto, a gente vê várias cores, porque a luz faz isso. É uma mágica. Quem poderia imaginar uma brincadeira dessa, se não o nosso Deus? Então tá aqui para vocês, Dichorisanddra, primeira versão. Daqui a pouco tô botando tudo isso no site. E obrigada, gente. Tchau.